Pode ser. Apreensão de celulares em ônibus de turismo. Embaixo dos bancos. A maioria iPhone. Segundo o motorista, o ônibus estaria indo para São Paulo. Polícia Rodoviária Federal, Santa Teresinha do Itaipu, apreensão em ônibus de turismo com destino a São Paulo. Vários celulares de alto valor, boa parte deles modelo iPhone X, com destino a São Paulo. Celulares, em sua maioria, debaixo dos bancos, praticamente todos os bancos do ônibus. Fronteira.